um TBT BBB. E eu, como sou um ex-BBB de sucesso, adoro receber outros ex-BBBs e bater aquele papo gostoso. Que ex-BBB de sucesso, Bruno? Peraí, cara. Não é ex-BBB de sucesso. Ah, eu percebi, cara. Será que a gente tava no Larissa Verso? Ou no Lari Verso, né? É. Brincadeira, Larissa. Muito bem-vinda ao nosso TBT. Obrigada. BBB. Aê! Bem-vinda, Larissa. Obrigada. Olha, e sem enrolação, vamos direto falar de ex. Exatamente. Vamos Vixe falar Maria, de ex. Maria, Ave Maria. Brincadeira, Larissa, olha só, a gente fala de ex porque é de ex pra ex. No caso, eu sou ex-BBB. Sim. Você é ex-BBB. Sim. O Bruno foi convidado porque, enfim, já tá com contrato na casa há muito tempo, não tem o que fazer, tem que trazer ele. Eu tô na e rede aí, de proteção. A gente vai assistir alguns VTs. Certo. E nós vamos comentar aqui o que rolou na casa, né? Primeiro dia convivendo com o meu colega de quarto. Eu não acredito que eu tô... Essa é minha. Tamo junto. Tava tudo muito bem, né? Tava tudo muito bom por enquanto. Eu tava muito feliz por estar ali não dentro por da ele, casa. Não por ele, por estar feliz. Eu tava feliz, porque porque você gente... falou no programa pra gente ontem. Sim. Que quando você viu ele, já sentiu uma energia esquisita. Sim, mas eu tava feliz por mim de estar ali na casa, né? Então a minha felicidade eu sempre procuro demonstrar. E ele era a única pessoa que eu ia conviver ali durante 3 dias. Engraçado, né, essa coisa de energia. Porque você falou até que o Gustavo faz o seu tipo. Pois eu é. Eu ia chegar e olhar e ia falar. Pois é. Boa noite. Prazer, bem-vindo. Bem-vindo aqui. Boa noite, que legal, bacana. Mas ela não bateu a energia, não, nem pensou em dar uma boa noite. Mas você sentiu alguém assim com energia que não batia com a sua na sua edição? Não. Não? Não. Todo mundo batia. Não, depois que eu comecei a conhecer, eu comecei a não gostar, né? Mas você não tem essa sensação, não essa tem percepção essa coisa. Igual a Larissa? Não, só se a pessoa tem muita cara de cu. Aí eu falo... Sai. Quando você chegou aqui, você sentiu energia legal? Não, eu senti uma energia... Ai, falou não, ufa. Me deu até um susto. Ui. Eu senti sim uma energia legal. Que pode bom. Ficar tranquila. Ah, oh, meu Deus. Segundo dia convivendo com meu colega de quarto. Quem quiser falar algo pra mim, fala na cara, tá? Pior do que dar aquele dono, tem que falar meu bem, se a carapuça servir, eu não posso fazer nada. Não é carapuça, Larissa. Eu peguei você aqui, falando de mim na cara. Só tem você aqui dentro da casa. Se você quis entrar só aqui acomodada, aqui pode da entrar. Casa. Eu não quis. Tem só você. Faça teu jogo, meu eu faço o meu. Respeita a minha pessoa. Se a carapuça servir, eu não posso fazer nada. Agora, não tem só você aqui dentro da casa como estrategista, não. Eu se acho você que a acha... serviu com você pra se você. Se você acha que a única estrategista da casa é você, você tá enganado, meu amor. Não é só você aqui que sabe jogar, não. Vai lá, plantinha. Agora, curioso, né? Já o segundo dia com seu colega de quarto já não foi muito bem. Pois é, né? Eu acho que ele tava ouvindo atrás da porta ali um papo, hein? É, mas... O problema do Gustavo é que tudo parece que é só ao redor dele, né? Porque ele não é o único jogador estrategista dentro da casa do BBB. Tem outras pessoas ali. E eu não tava falando direcionado realmente pra ele, sabe? Então, se a carapuça serviu, eu não podia fazer nada. Você que lute. Você imaginou que seria tão cedo que eles iam... Já tretasse? Ah, desde o dia que eles entraram na casa, né? A Larissa já comentou que não tava muito mais... Pois é. Já não tava confortável. Mais uma situação. Quando o boy da amiga atrapalha o rolê. Ai, meu pai do céu. Ai, meu pai do céu. Amiga. Esse vai ser um problema. Vai ser pra gente. Isso vai ser bem que vai ser um problema pra gente. Da Lollipopers. A gente tá sentindo aqui, ó. Mas um beijo bonito. É, um Uou. Beijão. Engoliu ela. Engoliu. Oh, a Laís tá vivendo só com metade do rosto. Saiu a metade toda, tá no estômago saiu do Gustavo. Toda babada. Eu pensei que ele tinha sugado a boca dela ali naquele Não, momento. Mas ele caprichou, hein? Caprichou. Caprichou. Beijão, beijão. Mas ali Palmas. Você já sentiu que já ia dar ruim pros Lollipopers? Era perceptível, não tinha como não dar, e ela tá cada vez mais envolvida com ele. Mas vocês acham que ela mirou no Rodrigo e acertou o Gustavo? Ou...
a impressão. Que ela confundiu, chamou ele de Rodrigo várias vezes. Até eu chamei ele de Rodrigo sem querer. Coitado de tanto que ela chamava, de tanto que ela chamava perto de mim. O Rodrigo fez sucesso. Fez sucesso e ainda faz até hoje, dentro Fora da casa, faz. É fora da casa também, né? Que eu já fiquei sabendo várias coisinhas do Rodrigo. Nossa, tá na boca da fofoca, viu, gente? Eu vi também, inclusive. Vamos pra próxima situação. Quando eu não gosto do presente que me dão no amigo oculto? Você vai me amar. Ah, você vai me amar, Larissa? Vai me amar, Larissa? Então dá um sorriso pra mim. Vamos ver, eu quero ver esses dentes branquinhos aí, ó. Deixa eu ver esses dentes. Eu vou aí te fazer cosquinha. Ah, não, nega. Não, Nath. Não, eu vou sim. Você acha que eu vou deixar você ficar aqui assim sozinho? Claro que não. Jamais. Caramba, Ah, já tava bem sensível, né? Eu tava, ali dentro é uma pressão psicológica grande. E aí eu já tava bem cansada devido a outros dias, né? Teve a festa também da Americanas e eu até saí cedo, mais cedo da festa pra poder descansar. Mas o capacete do monstro tava incomodando muito a minha cabeça atrás. E aí era um monstro de resistência que tinha que ficar em pé durante horas. Caramba. Eu trocava com Laís, só que aí quando eu trocava com Laís, eu tinha que carregar um lápis super pesado no meu percurso ali dentro da casa. Mas quando você pensou em entrar pro Big Brother, aí você pensava, e se eu cair no monstro aí? Não, eu sabia que haveria essa possibilidade. E eu queria realmente viver todas as experiências possíveis ali. Só que eu não imaginava que de cara eu iria ganhar um monstro de resistência. E como nem só de VTs vive o BBB, a gente foi diretamente no Twitter procurar o que o Brasil comentou sobre a sua participação no BBB 22. Larissa, esse é o Comenta Galera. Não, fez errado. Fez errado. Eu não quero mais falar assim. Vai fazer de novo. Que saco, cara. Eu vou fazer 40 anos. Fala, é o... Comenta, galera! Agora ele fez certo. Larissa entrou no BBB apenas para propagar fake news e sair. É, rolou uma fake news ali. É, rolou. Concordo. Tem coerência. Foi o que aconteceu. Foi o que aconteceu. Vamos pra mais um. Olha, a Amanda mandou. Essa Larissa da Casa de Vidro tá assistindo o mesmo BBB que a gente ou ela simplesmente tá falando tudo ao contrário pro pessoal lá de propósito? Essa maluca, desculpa, não fui eu, tô só lendo. Tá bom. Acabou de falar pra eles que a Eslovênia é a favorita do público. Que pariu. Então... Ó, viu? Viu? Deus castiga. Fica falando palavrão. Não, amiga, sério, mas quando tu mandou aquela do meme da Ivete, eu falei... Que meme da Ivete? Aí a galera descobriu esse vídeo por isso, porque tu falou, o povo foi procurar. Que meme é esse, gente? Aí descobriram o vídeo. Ah. E não virou meme, virou chacota. Limão. Então, eu fiz de propósito, sim, mas... Eu esqueci de falar o principal no meu raio-x, que era proposital. Eu tinha o raio-x... Esqueceu de combinar com o público. Acabei esquecendo deixando de passar a informação principal. Pagou de quê? De doidinha. De doidinha. Mas, ó, esse apelido aí eu já tenho... Dane-se também. Dane-se, tô nem aí. E olha, temos uma alfinetada em... Anacita. Gente do céu, não sei se sinto pena ou se sinto ranço. Eita! Não conheceu e quis tretar com a Larissa. Pena que eu não posso falar o mesmo dela. Você gostou, né? Ou não, você que também sentiu pena ou não? Não, eu senti pena dela realmente, sabe? A entrada dela, assim, eu achei bastante agressiva. Fiquei com pena também por ela estar se sentindo mal ali dentro da casa, né? Eu sei que ali é muito difícil, então não julgo, é a opinião dela. Beijos, Nanacita. Tá tudo bem, tá? A Larissa, ela trabalha numa coisa mais de amor e paz. Larissa na Casa de Vidro, Larissa dentro do BBB. Oh, que fofo. Achei muito fofo. Me definiu, sim. Pronto. Achei que definiu. Fofo. Mas é assim mesmo, né? A gente nunca sabe como vai reagir a novas situações. É complicado. É uma incógnita.
Nas próximas edições, quem me julgava hoje vai saber, e foi escolhido, vai saber o que é ali dentro. É exatamente isso. Entra ano, sai ano, aí as pessoas que nunca entraram no Big Brother falam pra caramba nas redes sociais. Vão fazer acontecer. Aí quando entra, fala... Ai, muito obrigada, Larissa! Muito obrigado! Foi ótimo, infelizmente. Ai, obrigada, gente! É, nosso TBT BBB vai ficando por aqui, mas foi incrível. Obrigado pelo alto astral, por você ter curtido, mesmo você ter saído, tendo saído. A gente fica muito feliz. Obrigada. Muito obrigado por ter trazido o Lariverso pra cá hoje. Aliás, eu aposto que em todos os multiversos tá passando o BBB. Então continua de olho no programa, na TV, no Globoplay e aqui no Humor Multishow, porque quinta que vem tem mais TBT BBB com o Eliminado da Semana, beleza? Pois é, quem será que vem aí? Deixem seus palpites aqui embaixo nos comentários que a gente vai lendo tudo, tá bom? Vai que a gente faz um quadro especial pro YouTube. Até quinta que vem! Valeu, galera! Beijo, gente! Tchau, gente!